Doctora. Ya. Tá dando um lag sinistro aqui, mano. Cara, meu ping tá 400, viu? Não dá pra fazer não. Ah, baixou agora. Não, abaixou agora. Clião aí. Jogar um fogo. Pô, só o geral do time. Ah, maluco, velho. Matei e morri. Matei e morri não, morri. Lá na minha frente, cara. Qual squad tá? Vamos arrastar. Não, mano. Tem um cara aqui atrás dessa caixa, mano. Aquele aqui, ó. Pode botar, mano. Ah, pode botar. Quer comida? Pouco. Não, não, agora não. Não. Cadê teu squad, Big? Cara, dando muito lag pra mim. Vamos entrar aí. Entrei no squad aí. Em cima da borra? Ele tá lá ainda? Ah, o maluco vai nascer ali, ó. Tá na neve aí, eu acho. Bravo. Pegar uma munição aqui, ó. Spotter. Já vi. Pô, ele tá em cima aí, tu falou embaixo. Dei tiro no vento. Caiu? Isso, o maluco tá em cima aqui, ó. Ai, tomando tiro tudo quanto é lugar. Caralho, matei o cara ainda, muito ruim. Caralho, que caroçada, viado. Ih, aqui tem outro. Morre aí, pau no cu. Que isso, agora deu umas metadinhas de leve. Joga munição pro papai, joga. Ih. Aí, olha aí, agora a minha aí. Olha a minha aí que eu fiz, amigo. Olha a minha aí. Não sei se vai pegar. Ah, fiz aí de sacanagem o teste. Só aí, ó. Apareceu aí, Big? Um skill que eu dei. Pô, foi pica agora, velho. Apareceu que eu dei o kill atrás do da Brava? Matei uns 3, 4 caras. Apareceu? Ah, mas não apareceu os caras que eu matei. Matei dois e morri. Não, teu tá. Motel.
Ah, eu sei, eu sei. O maluco aqui é louco, mano. Pô, não dá pra te restar. Tinha outro. C, entrando C aí, ó. Meio. Ah, vou morrer. Quase que eu morro. Pô, tô sem munição, moleque. Vai nascer atrás, ó. Vou ter que... Porra, cadê a munição, mano? O cara jogou uma aqui, eu acho. Vou ter que pegar uma ammo aqui, ó. Tô com 20 só. Não. Ele tá aí, ó. Ele tá aí. Ah, ele matou, me matou ele, meu corpo. Mataram ele, mataram ele. Tal de hostage player. Ping alto. Ah, pelo certo mesmo. Caraca, eu nasci de frente com geral, mano. Não, nasci de frente com geral na alfa ali, sei lá. Ah, mano, tinha outro em cima. Treino prefire lindo ali, ó. Prefire aí que eu entrei. Não, o meu deu ping no. O meu tá isso também, cara. Ah, tinha outro maluco ali, mano. Que é isso? Lá nasceu o louco aqui, ó. Que tiro que eu dei nesse cara aqui no meio, mano. L. Tem outro no L. Matei os dois, otário. Mas os dois que eu matei no L agora aí. Vai falar que eu tô de cheia até. Matou ele? O cara aqui parado, mano. Tem ele, não, ele tá aqui, ó. Ele tá aí, o cara tá aí, ó. Não, tem aqui. Pô, tu caiu no ping de novo? É isso. Deixa eu botar um bagulho aqui. Pô, ninguém entra nesse serve, que é só o geral. Cara, tô aqui na alfa. Dois na alfa. Cara, sabe? Tem outro. O moleque jogou incendiário. Cara, incendiário é muito OP, mano. Porra, me matou, mano. Que isso? Cara de bulldog. Deixa aí. Deixa aí no canto aí. Pô, esse jogo vai acabar nunca. Olha o lag que tá dando pra mim agora. 800 de ping, mano.
Valeu, mano. Ah, não dá pra me jogar mais não, 800 de ping. Live test on.